Dank je voor de connectie. Een saludo también naar Turesnanko. Dat zie je ons via ons livestreamen completamente gratis. Die www.cba2.tv. En snanko dat zie je ons via cure.watcher. Door die klik riba CBA su livestreaming. Ja, in Holanda via RTV7. En dat zie ons prome informe. Después que ayer a TDS estaba en problema serio y que la plataforma estaba fuera de aire, te acuerdo que CBA no está arriba a TDS. Y nos dice señora Sherman Hart, miembro de gerencia de CBA, que siguiente declaración. Buen tarde. Sí, manera tú miembro de TDS, fuera tu nota, que ayer durante el día había diferente información de comunicado en la TDS saca. Camila não estava a informar, tornando membro não, de um problema que não a encontrar na mesa e que apone que praticamente entrar no sistema a Baidom. Para parte de à tarde, por a tua nota, que o canal, diferente canal, não a logra bem de back, uno não a começar a lutar back, mas lastimamente, esse não a toca e parte para que nós decidimos o canal de assunto. Para portar para on back teco a war aqui. Ayer a noite, gerência de CBA, Master Media, a tomar contato com a gerência de TDS, caminda que nos a ser notificado que estava a fazer o esforço necessário para purba logra pôr CBA e um outro canal que também está riba e plataforma aqui, via de Tel Boboneiro, pero que não estava a logrando isso aqui. Mirando que ora non stava tabai e che uno spati di notizie stellari ayer a noci scettor a iega e che te ainda non stava ta on, mi mes persona a decidi tu ma contatto e orei con il direttore di UTS, con ta signor Paul de Geus, pa ma informele di preoccupazione che non stava ta tingna e momento ei e hasta Camila mi mesere expressa che pa nostri gerenzia ya stava ta un poco indignata ba e forma che stava tabinta attuando per i nostri CBA. Mi è servita che stava una sorpresa per i nostri CBA tomar nota che il direttore mes non stava tan altura che ainda, dopo di quasi un anno, dopo visa che non si muda capa per edificio nuovo, qui in Iaue, che te ainda non ti un connection diretto per i TDS. Hopi de conversazione con nostra binta hasi durante di quasi 8 luna vai cubini pa por logra esaki e teku awe esaki no tu maluga e na momento ku bohanyabu ku un parti kun faio sine kita tu maluga of un pa un of otro motivo e plataforma di TDS ta kaya fo e na momento ku nan recobra back na parti di produksyon ku nos nota logra subi e sistema e ta trese un parte di preoccupazione per noi, per sopra noi stiamo mettendo un compromesso con tutti i nostri sponsor, nan, branding partner, che ha fatto una pubblicazione nan, riba nostro canale. E anche noi stiamo visto per la parte con noi televidente che segue il nostro canale diariamente. E preoccupazione te, che tu vai, noi stiamo visto che un rato passato noi stiamo a trovare una conversazione con la signora Veronique Leander di parte di TDS. Também nós estávamos a ter comunicação a trove com o senhor de Geus, mas tem um momento aqui, não tem uma solução e. Sorry. Tem ainda não tem uma indicação que ora CBA está on back. Nós que pedimos televidente, para não ter um pouco de paciência e nós lo seguimos arriba isso aqui, esperando que para a noite sim. CBA porta back riba canal, riba e plataforma di TDA. Bom, danke, signora Germani. E nostra passa per il seguente informe. 130 anni di massa per perdere il lavoro in insular e trajadona che più chiarità riba nel futuro e futuro di compagnia. Di acordo con il signor Wendell Mullos, presidente del sindicato, ha llegato un accordo con insular per una chance per trajadona per tomare un ritiro volontario. Di acordo con il signor Mullos, gerencia e insular non sta arriva in messa in linea. Mi tengo che visto che non si capa di una riunione, fuori 8 ore e mezza non sta che non di una riunione con la gerenza di Insular. E na final, che non si arriva a un accordo sì, con non si sì, che processo, ma non è la situazione. Ma non è la situazione di Insular, troppo, fa fila ora qui.
Pero non so parlare ora che cutta bai bim un vuelta e te sei te già piano di risorgi meria, cutting, te duna e tra duna opportunità, ribombas volontario, panan dinen, nan petition pa llegan a retiro, boggi condition, cutturlo galantin derecho, ribace lo guardo complico ne. Però in se è lo complico derecho di tra duna? Bom, mi dico che se tem ainda não é complicado, tu ressonam com a Bai para o Meco e o grupo agora aqui. Vamos esperar. Não se sabe o que vai passar no futuro. O que lá é coisa não vai dar em extremo. Mas a maneira que a situação está agora aqui, verdade, a situação basta fazê-lo. Não se há tipificar a situação aqui, a maneira que está futebol, panique futebol está tomando lugar agora aqui. Mas basicamente não se sinta papo com a gerência agora aqui e não se chega na palavra. Então, não quero Bai de direção. E forçosamente aqui está é tradonando se sim não está nem pouco duro mas que era tá bom a situação assim né cada tradon individualmente pensa analisar a situação maneira tá agora aqui ir um base voluntário se não toma a decisão aí não tome e não estou bem passo serana e eu dou não que consigo não para não é tudo o qual não tem direito de fazer. Senhor Melions, mirando a boa experiência com a situação aqui, o sentimento para instalar. Bom, o meu sentimento, eu tenho lá mesmo um mixed feeling nessa situação aqui. Pensei, mas eu fiquei com pelo qual, pelo que tem manejo que estou em banda agora aqui, da maneira para o futebol está tomando lugar. Tem um grupo de parte de gerência que vai em certa direção, aí vai botar o governo que vai em certa direção, que busca o de um parto para ajudar, mas tendo em conta, o mensagem não está tendo em conta o suficiente, que não é culpa de trabalho. So, por exemplo, um grupo de Avianca, se não está pedindo Avianca para sustentar, não se pensa que vai parte de mandação de avião de Avianca. Então, não tem lugar. Na Corsou, off no país para fora. Se tu me lugar num país para fora, consequentemente não sei ainda não tem trabalho aqui nada. Que men é ponto tal hora que tá importante para nós bem confiar que men tem sido situação. E para também é discussão na meta que é parte de gerência internamente mes não dá riba mesmo linha riba situação aqui. Então é sempre a situação mais difícil. De volta aqui da Papia com 130 gente tem que ir para Casford e a companhia Insular. Da Papia com mais de 400 gente está perdendo trabalho fora de Insular. De acordo com o senhor Meulens, gerência de Insular, mas você tem em conta com o fator humano. De volta aqui de 130, tradou e é de etapa na queda com mais ou menos 180 tradou. E mais ou menos na tour, quanto tradou a luta em Ubaiga? Agora aqui de 130, não está para aprender. Quanto vai? A Bai, segundo mim, era quase 200 pico a Bai Cava agora aqui. Mas tu, 130. Mais 400 entrador, basicamente, de temporada na que a Bai Cava agora. Está roubo e entrador. Vou te comportar e também sei o nome que tem de sindicato também. A analisar com o Inca 33 milhões de Insular para Guanta, ou para Guanta Cubo de Trabalho, para Guanta entrador na que. E há 400 gente trabalhando caso que é mais que 3 quartos de companhia a Bai Cava. Sim, correto. Basicamente, até se passa, basicamente, mas o problema está em ter uma discussão. O que não explica agora aqui, por exemplo, é MD-80 não está tendo possibilidade para a bola. Mas não me sei um green light de departamento de aviação para não posso usar. Esse é outro caso, o departamento põe em condição. Agora, é discussão e é especulação que o departamento não tem dentro do departamento de aviação, está boicote, inselerta, e em coisa tem que discutir, vai bem. Pero se tem sua consequência na basicamente quando explicou a Gariba, se não quando você tem para cá que plano ou para cá que futuro plano que não tem. Pero se não tem, tá dois aviões só, tá bom. Então, passar e dois aviões, não tá bem, porque dado momento, tá chegando, é o momento que você chega, não decisão, o que que deve suceder. Se vou apontar, minha opinião mesmo, basta personal, me tem dúvida na área da situação, pero toque lá, não se quer um tique optimista para aqui, que possibilidade tem que ter na final, é o ponto aqui. Para mim, com o Rafi Floyd, o que acaba? E conta o seguinte passo, senhor Melo? Bom, o seguinte passo da maneira que eu agora que tem oportunidade com o Chobiana, que tradou não. Ribeirão inteira companhia, somente o departamento de medição, tem oportunidade de um base voluntário. Mirando a situação, não deve se entender. A mim que vai voluntariamente, não está opta para ser com o Chobiana. Ojalá é candidato, não está desejado para vai a CC. CC, em outro caso, nós como sindicato para lograr o crédito, nós vamos vir back para sentar para o WAC. O seguinte cenário, 4 mamion. Mas agora aqui é de maneira forçosa que ela toma lugar. Vai passar. Se não se elimina, a pessoa está para a indicação de gerência, sim, de uma indicação que já vai ter quem entende não e tem não para fora.
tem 20 trabalhadores que avisam que o solar não está cumprindo com nada. De parte do Sr. Germán Garcia, supervisor mecânico, está inaceptável que o solar está quita tanto gente fora de trabalho. De acordo com o Sr. Garcia, o solar não há bem com o manejo para atender com o trabalhador que está trabalhando com a perda de trabalho. A me passa é a fluir que dois, três dias acaba. O último que me mestre está batendo é a quantidade de gente que está retirando na carta. É o segundo afluente, tá? Pero já, mas vroer, então é só a desocobrar e vroer, que me não vai crer. Então é 6 meses, me tem que trabalhar. Pero ainda não vou pensar se me tem serviço, se me tem trazer ou não. Pelo qual me encontro na hora também. Quita parte de nós, 20 de que vroer, que não é desocobrar. Na mesta, eu sabe que não sabe. Pero me tem de média, sim, que não é acusado de corte. Me tem clavo de corte, que não também, se não. Isso é nota cumprindo com o que tenho que cumprir. Correto, não seguindo a lei do governo tampouco. Se não entende, não sabe como a situação está tampouco. Agora, já, me tem shop steward, nossa landa é sindicato. Também se me tem contento a base de sindicato que nós para lograr algo para a dona, porque o sistema que está bem, tem na ribacaia, é tão unfair. Você não pode ser sindicato. Llamaba a un lugar que se desamparaba, que no tenía agua, nada, nada siquiera, que era malo, que era un shock, que era un y no me daba un social vangnete. Ahora que me daba 200 gente también en la calle, esto es inaceptable. Ahora nos lucha con nosotros, de nuestra existencia, nos ha llegado ahora que un acuerdo para aplicar el retiro voluntario. Nós estamos mais contentes com o seu lugar. Agora, eu opino que vai verdade. Então, agora que não vai com algo. Então, agora, bom mês, na mesa, decidi que não vai. Se não queda, se não importa, não põe mais mês. Agora, não escolhe. Está quatro queda, ou quanto é na mesa, para subir a companhia, mesa tóxica e dry. Quando não há uns 13 de fevereiro passar, para vir com o social e vangar com ele aqui. Um banco de factura, para sua companhia, não está zero tóxica. Mas o tóxica depois, a queda, toma ainda de um serviço durante que nós estamos aqui. O personal que foram. Caminda, governo nem companhia, não assim nada, dangue de Deus para o Sr. Mullins, com nossa rogue, com ela facilita, nossa facilidade, com por a van op e tradonam. Assim nós busca bastante informação, quanto blasting, com costem, que maldito vida nova também com nangue, que tem ainda colocado em alto. Então assim que tradonam para que é tranquilo, para sobrenatar, para estar roupa e frustrado, e roupa e rabiante, new end, não a van op não. Então, sin embargo, através de tudo isso, nós saca ainda, toch, com nangue botar a fó. Para dar certo serviço que está fora de normal que não está executado por mim dentro da companhia. Continuando com outro informe, tu estudante com mestre de financiamento de SSA porta tranquilo. Está aqui, segundo o ministro de Enseñanza, Ciência, Cultura e Deporte, senhora Marilyn Alcalá Wally. SSA está trabalhando duro para poder concluir com o trâmite para o financiamento. Pronto, ele tem uma sessão de 14 estudantes que recebe toda a informação para o financiamento. Diferentes estudantes que estão em queda corso e estão em Holanda também assim o governo pergunta se não está conta. Então, a mim não que single out um grupo. Mas também que o grupo está mesmo importante, pois o governo está para garantizar que tanto nós muitos não estão estudando corso, que estão estudando na Holanda, que estão estudando na região, se não está cumprir com a regra básica, não põe no financiamento e esse não já acaba ganhando financiamento, garantizar que não por si ganha financiamento para não finalizar o estudo. Para sombra, se tem um gente na Corsava que não, com a brinca para o estudante não, está a minha pessoa. Essa é a dona de conhecer que não está trabalhando mais duro mesmo agora que não, para por atender todo assunto, para todo emocionar porque está claro, mais lhe é possível. Então, essa aqui, me tenho visto com nossa palavra também, que também vem uma sessão, que ainda também dá uma informação na tortura estudante, para não porque está tranquilo, para sombrar e respeito o que está passando na SSA, tu estudante na mesa tem a garantia que não porto estudia ou sigue estudia. Ora, o governo está dando subsídio, então ora, o governo está pedindo claridade, bom, para tratar um governo assim aqui não. Bom, para visa governo não está dita boa agenda, bom, não está aí documento, então está ora, bota claro, a bota lá que nos visa reuni. Que me enamora também que está tem falta de sentido de urgência para por atender, para muito não aqui por aí a claridade. Então, agora que nós estamos trabalhando mais duro mesmo para toda a gente ter claridade, dona e garantia que nós vamos estudar na Corsão, na Holanda, na região.
el grupo a que mis estudiantes que también estudian de la región tienen preocupación que están que estudiando cada lo año financiamiento y están no bonan no es año aquí. Clara no sirve punto aquí. Mira que un gobierno cuerdo no está para sin más ningún estudio que está tomando lugar. Mi no puedo imaginarme, dame por eso que no, me tiene una impresión fuerte que oposición está votando este tipo de cosas aquí. Pues en el momento que el gobierno donaba el mandato para que estudie, está ilícito si el gobierno para el financiamiento de estudio. Pues si el gobierno donaba el mandato para que estudie, ¿para qué el gobierno lo pare? Todo mucho que está estudiando acá, me repite, por ti es garantía, están con la estudiantía de SSI, por ti es garantía que el financiamiento está sigue mientras tanto no está cumplido y reglarán. Ministro Alcalá Waleita lamenta que el joven que estudia en la región ha tenido una conferencia de prensa sin tomar contacto con su persona. Según el ministro, su puerta no está abriendo ahora para cualquier otra persona que quiera hacer uso de ella. ¿Vos sabés, me lamenta? Sinceramente, me lamenta que ha tenido una rueda de prensa en un sitio donde se llama ministro, siendo que toda la gente no acordaba que no sabe que el ministro su puerta está abriendo más gente, más día, a tarde, a noche y madrugada. Y quien que siente como ministro, tiene oportunidad para siente como ministro. Si esta cosa urgente, el ministro te queda sin drumi para el ministro reunir. Que me limita a lamentar la forma que el estudiante na, aquí aguarda guía para no lanta contra el ministro, camina de un sitio isolado. También sienta tener una rueda de prensa y invita al ministro en el momento. El ministro se puede abrir. Que me por allí se llama ministro, el ministro te invita y crea tu claridad. Tati un otro posibilidad también. Por abajo na SSI, na otra banda, camina por hacer pregunta y si no queda claro, na siempre por acudir al ministro. Entonces, mi no amira el motivo para un rueda de prensa de forma E, la que nos visa 5 a reconocer ministro. Por eso, na no toma contacto conmigo. Pues, mi por comprender que esa que no toma lugar ainda, no tiene ningún contacto entre estudiantes aquí con señora ministra. No, no toma contacto conmigo. Mi no sabe quién está esnando todo open. Que me, ningún estudiante de el grupo E no ha acercado. Otro mayor no se ha acercado. Entonces, como avisa, no queda tranquilo. Pues, no estoy para garantizar. Cuando si uno no va a estudiar, entonces se nos atrae. De la reunión aquí mes abindelante por el próximo 2 semanas aquí, estudiante na aquí mes de Río Holanda. Para el próximo 2 semanas aquí, ¿ese sí lo está claro con financiamiento para el joven aquí? Sí, seguro. Me tengo visto que ya acaba. Tiene gente de SSI que va a Holanda para comenzar a preparación para garantizar que ahora que los estudiantes no llegan a Holanda, no nos visa up and top, camina no puede seguir estudiando en el estado que no nos visa opta para estudiar. Pero no Holanda, solo de la región también. Para el local de trata región, es aquí, me tengo visto que el rato en comenzar es nuevo, está bien, para un vista, ¿qué falta? Entonces, nos a comprender el personal de SSI, que está trabajando más duro mes, para atender tu petición, para garantizar que muchos que van a estudiar de la región, también van a estudiar de la región. Pues, tú rende puerta tranquila. Tú rende puerta tranquila, pero pues, mientras que está cumpliendo la exigencia, ¿no? E ora e non por venire a remarche, mi tengo visto, sin embargo, tiene differente maggior e studiante non ha cercato a me, però fuori 4 settimane passate, cammino con un avviso che non tengo complicato certe esigenze e non ho avuto la chiarità. E non si passa ora per il pronostico di tempo. E ora, da una presentazione di El Consolador, è l'unico funeraria cammina a poter avvocerci dopo che solo baja tambe. Pronóstico de tiempo para Corso y vecindario válido de ya luna 26 o 17 de julio 2017. Tiempo, cielo está parcialmente nublado con chance para un o más aguacero. Después, tiempo lo está generalmente seco. Temperatura máxima lo alcanza 32 grados Celsius y temperatura mínima de 27 grados Celsius. Solo a salir a 6 horas y 19 y lo baja 7 horas y 5. Viento por lo general fuera de dirección oeste y moderada basta fuerte con fuerza 4 de 5. Mañana ya marzo, en día de vez en cuando te posiblemente fuerte con fuerza 6.
Situación general, un olo tropical tan move west by la región, pese a un tiempo más seco lo prevalece ave durante el transcurso de día. De un otro un bande, situación de la mante sigue tranquila y moderada. Condición de la mante tranquila y moderada con altura de olanan entre 1 meter pa 1 meter y medio. Perspectiva de ya marcha tarde, cielo lo tan leve te parcialmente nublado con un aumento chiqui pa chance pa agua. Y esa aquí estaba ta el pronóstico de tiempo. El Consolador es único agencia funerario con un servicio anoche. Ewer, estaba en presentación de El Consolador, es único funeraria camina por dera vos cerqueri después que solo baja también. Televidente, nos va un break y ahora nos está back, nos informa en internacional. Nang sabisa, kubida ta umparin.